meus amores, continuando a nossa aulinha sobre a letrinha S, agora nós vamos cantar a musiquinha da letrinha S pra gente não esquecer o som que a letrinha S faz, combinado? Vamos lá. Eu sou a letra S, S. O meu som é assim, S, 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 S. Tenho uma curvinha e gosto de saltar. S com A faz Sa, S com E faz Se, S com I faz Si, S com O faz Só, S com U faz Su. Sa, Se, Si, Só, Su. Não esqueçam, hein? Olha o barulhinho da letrinha S, ó. S, S. Agora vamos aprender como é que faz a letrinha S. S minúsculo, colocou o lapisinho na linha, vai lá em cima, faz a voltinha, desce e puxa. S maiúsculo, vai lá em cima, faz a voltinha e puxa. S minúsculo, S maiúsculo. Quem se lembra aonde a gente coloca o S maiúsculo? Em nome de pessoa e início de frase. Muito bem, pessoal. Agora aqui, ó. S com A, Sa. S com E, Se. S com I, Si. S com O, Só. S com U, Su. Sa, Se, Si, Só, Su. Muito bem. Espero que todos tenham prestado bastante atenção. Um beijo, até a próxima aulinha. Tchau, tchau.